Bangkada Frateling kontinual lamenta ho problema faltai moruk iha hospital. Lihusi plenaria Parlamento nasional segunda ne Bankada Frateling lamenta ho faltai moruk iha hospital sira tamba numero mate ne as iha Fulan Janeiro tinang ne kauza husi faltai moruk. Tuir Bangkada Frateling iha Fulan Janeiro tinang ne ema mate hamutuk atu sidavalun resinen numero ne bot botliu kompara ho Fulan hanesan iha tinan sira antes ne. E o nono governo NIAM consegue fera recorde da importante área saúde. record nemak número é da Fulan asliu a história Timor Leste NIAM rafon restauração e independência. Estatística e é Hospital Nacional Guido Valadares a tudo é e é hospital Nacional Guido Valadares e a Fulan Janeiro atina tina atual rafun Atuzida o aluno 186 pessoas. Número nebe asliu compara o Fulan Janeiro cada tina nebe liuana. Diretor NFPM INFPM, a Equipa, explica nós que, o orçamento de 2024, já é mudou 4,2 milhões, já lá o aprovisionamento ano, mas, é cobrar, mas é então, se lá consegue cobre, ainda não cobrar, é tomado. Do relógio, necessidade de moro que no equipamento consumava-se, ainda não cobrar, é precisa, então, estimativa, mas é mais ou menos 12 milhões, ainda não é. No INFPM, preocupa-se, até junho, ainda não é, mas lá o orçamento foi um rumo, sistema de saúde pública, bem, ba colapso total. E a companhia Salimago é nem a contrato no bemaka, desculpa pelo termo, mas é a campanha Timor Leste, né? a companhia sira facilita o partido para tu halo campanha, mas depois em retribuição, a tu agradece ba companhia sira, usa o povo para tu halo contrato i dane, rodi fo ba é? companhia sira, é? mas beto ikus halo que dane hotu itela hatene di'ak katak, afinal ita ba promete ba povo ne,

então, isso não é que implica que a, a taxa de mortalidade seja baixa. É? Mas bem, a bancada do governo contra dados fiscalização, o a bancada do também considera dados contraditos ou dados o governo não é. se raciocinou. A intervenção da bancada do Fratelim, da bancada PLP, quando a Aymor, quando a Emamate, depois do de colapso, a informação não foi é? feita. Amin mos dihetan informasang husi parte INFM, os hames, nomos usi Ispital Nasional, dadus lahanesan ho ohing nebe mak deklarasang bangka diferteling hato Tamaño señor ministro, señor vice ministro, hágalo favor, fútene bas señora ministra, haré de día cari problema hay problemas internos, y hospital nacional que no baladares, no hemos problemas internos, y instituto nacional producto farmacia y producto médico, y problema problemas que magi te se ia a Nune vice-ministro asuntos parlamentares ateten, o goberno se resolve o problema falta e morro, non garante o ba, aquí xa son, e morro. Ame xa are, stock out, nebeque, información tamo ho, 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 ho estatístico nebeque la anexan. Orxamento alocado, Hanesan bai, se ija setor ruma, ija asunto ruma urgente, e o orçamento de cobertura da IHA, temos aqui Fundo Reserva para a intervenção quando necessita tal intervenção do um Fundo Reserva contingência e então, esse sistema é aí para tu prever para enfrentar qualquer situação e a determinação Ia perhatikan implementasi orang bah azu di kesan orang bah yang senuk azu iya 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 salah rumah ni iya orang kompeten halo cerni ni hal salah salimago los loss saya dah empresa pribadi dah beli toma ni responsabilidade tamba dari tambah mesmo azu azu di kesan kompromi sudah ni atas previa kamera kontes ni Antes ne kompanya Salimago ni pesual LDA, Sansang Gomez informa ai moruk item atus tolu, mak hal lista kontratu kompanya feng hatam ai item ron resensia, no produktu konsumabes item hat ron resinen, no ia lorong ron resinen fulan abril ne, kompanya kontinu hatamatan produktus reagentes vitrus hamutuk item atau sida sanulasi balu, ho diutiliza ba laboratorium nasional Romalo Neves, Jamir Santos, GMN.